Gracias. We'll be right back.
Yo opino con respeto a su persona y mi vida yo daría defendiendo su opinión. Yo opino. Meta Mario. ¡Mamma mía! ¡Hurry up already! ¡Mamma mía! Vai embora, porra! Ele é a única pessoa que pode acabar com os meus planos e ele não pode saber de absolutamente nada. Onde está sua força, senhor fodão? Será que não pode nem mais ser almoçar em paz neste lugar? Thank you.
bom, amanhã tem vocês. Ha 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 ha!